É, a violência está danada, né? Não para. É imposto, é contra os ciclistas e, por isso, grupos de ciclistas estão reunidos agora na Torre de TV para mais uma manifestação em que pedem segurança. Além de enfrentar a falta de respeito de vários motoristas, eles enfrentam também os ladrões que, de olho no preço das bicicletas, são capazes de matar para levar a bicicleta. O repórter Alessandro Saturno acompanha essa movimentação. Alessandro, boa noite. Já tem muita gente por aí ou o pessoal ainda está chegando? Olá, Braga. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Olha, aos poucos os ciclistas estão chegando aqui. É o ponto de concentração na Torre de TV. Eles vão se reunir aqui e em seguida vão descer numa pedalada pela segurança em direção à Esplanada dos Ministérios e vão parar lá em frente ao Congresso Nacional. É mais uma manifestação dos ciclistas pedindo segurança depois da morte do rapaz que morreu, que estava pedalando, seguindo em direção à Lusiane, justamente ali na quadra 800 do Recanto das Emas, DF-001. Ele foi abordado por um bandido que chegou a pegar a bicicleta e, não satisfeito, ainda deu dois disparos no rapaz. Nós acompanhamos ontem, foi o enterro dele. Eu vou conversar com Paulo Silva, ele é ciclista, servidor público de Sobradinho, usa as duas rodas como meio de transporte. Paulo, realmente é um pedido de mais atenção por parte das autoridades? Boa noite. Boa noite. A gente pede um mínimo de segurança, né? Um mínimo de condições para poder pedalar, né? Eu, no meu caso, eu uso a bike para o meu dia a dia, para ir trabalhar. E está complicado. O motorista de Brasília não gosta do ciclista. Eu ando todo sinalizado. Sou membro de vários grupos de pedal. E não sei por que essa raiva dos ciclistas. A gente só deseja o bem para todo mundo, geração sangue bom, a galera de bem com a vida. Eu não sei por que isso, para tirar a vida do cara, pô, é injustificável. Mas essa manifestação hoje, essa pedalada pedindo segurança, paz para o ciclista, como é que é? A intenção de vocês é ir até a Esplanada? Isso, a gente quer mobilizar o governo, a gente quer políticas públicas, a gente quer um pouco mais de respeito, sabe? Se você não gosta de bike, beleza, mas, pô, respeito. A gente respeita você no seu carro, respeita a gente na nossa bike, é só isso que a gente quer. Deixar claro também para quem está em casa é que vão vir para cá ciclistas de todo o Distrito Federal, né? Então nessa hora está todo mundo reunido. Sim, tem grupo de pedal, Pedala Gama, tem uns 100 membros ou mais que estão a caminho, devem estar chegando a qualquer momento. Vai ser um ato, é um pedido de socorro ao governo. Agora são 8 horas em ponto, a expectativa é que o pessoal saia daqui 8h30. Mais ou menos, em torno de 8h30 a gente sai daqui. Okay. Essa é a ideia. Paulo, obrigado aí pela entrevista, boa pedalada para